Chegou recebida aqui da nossa parceira, que a Duda ama, Label Rouge, ovo de galinha feliz. Gente, o que diz do Sou da Luna, além de serem super saborosos, são saudáveis, né? Fonte de proteínas. Encontre os ovos da Label Rouge aí nos hipermercados, comprem sem medo. Tenho certeza que vocês não vão trocar. A gema é bem vermelhinha, a qualidade e o sabor é totalmente diferenciado, tá? Qualidade francesa. Olha só. Não tem nem como confundir, selo de qualidade na casca. Vou ler aqui um pouquinho para vocês. Ovo caipira Show da Luna é fonte de proteínas e nutrientes essenciais para o desenvolvimento infantil, onde temos a preocupação com nossas aves que são criadas soltas ao verde do campo, com total liberdade. Toda preocupação com o meio ambiente para trazer os melhores ovos para nossas mesas. Label Rouge é incomparável.